Fala, meu time! Partiu treinão, ó, de quadríceps pra gente hipertrofiar essas coxas, minha filha. Deixar elas durinha, definida, maravilhosa. Tá preparada? Então, ó, tu já deixa o seu like aí, tá? Se tiver o pezinho, você já pega o teu pezinho. Porque hoje, minha filha, o treino está de matar. Então, ó, já pega teu pezinho tudo e deixa o seu like, hein? Pra gente começar. Vambora começar, então, ó. A gente vai começar aquecendo um agachamento pra um lado e... São 10 repetições, fechado? Então vambora, ó. Agachou até a metade, joga pra um lado e pro outro. Vem, ó. Ou. Dois. Bora. Três, não estica o joelho. Três. Quatro. Cinco. Vamos. Seis. Sete. Vamos. Oito. Nove, dez, respira, vamos de novo, hein, ó, se tiver cabelo solto, minha filha, prenda, porque tu não vai aguentar, assim como eu, tu não vai aguentar, eu já tô aqui prendendo o meu, fazendo o meu belo coque, vambora, de novo, hein, prepara, três, dois, ou, a gente vai agachar e jogar pro lado, vai, ou, dois, Três. Bora. Quatro. Cinco. Vem. Seis. Sete. Vamos. Sete. Oito. Nove. Dez. Respira. Só mais uma, hein? Só mais uma pra aquecer. A gente já tá queimando. Como que pode isso? Misericórdia. Bora de novo, hein? Prepara eu e você. 3, 2, ou mais uma. Vem comigo. Ou. 2, bora. 2, 3, 4, 5, 6. 7, não para. 7. 8. 9. 10. Mais uma. 10. Respira. Nossa senhora, gente. Aquecemos. Agora, vamos começar. Ó, primeiro de tudo, quero uma perna na frente, a outra atrás. A gente vai abaixar 8 vezes e vai jogar pra frente e pra trás. Mais 8. Lembra de você não esticar o seu joelho todo da frente, ok? Sempre manter semi-flexionado, tá? Vambora, então. Prepara. 3, 2, 1 e vem. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vai e volta agora. Vai. 2, bora. 3, 4, 5, 6, 7, mais uma. 8, respira. A mesma perna ainda, não vamos trocar, hein? Respira, calma. Se tiver o pezinho aí, criatura do céu, tu segura esse peso, tá bom? Vambora. Prepara. 3, 2, ou afasta as pernas e vem. 2, 3, 4, 5, vem. 6, 7, 8, pra frente e pra trás, vai. E volta. 2 e volta. 3, 4, 5, 6, 7, mais uma. 8, respira. Nossa, só mais uma, hein, gente? Tá pegando fogo, vocês não têm noção, não. Nossa senhora. Fritando. Vambora. A última desse lado, hein? Prepara. Afasta as pernas, largura do quadril. 3, 2, ou, e desceu, vai, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vai e volta agora, força na perna da frente, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mais uma, 8, aí. Troca o lado agora. Vamos fazer agora tudo para o outro lado.
Lembra, manter o joelho da frente levemente flexionado, pra gente conseguir tensionar ainda mais o nosso músculo, tá? Então vambora. Afasta. Prepara. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vai e volta agora. 1, 2, 3, 4. Força na perna da frente, hein? 6, 7, 8. Respira. Só mais uma, hein? Só mais uma nada. Faltam duas. Mais duas. Prepara. 3, 2. Vamos comigo, hein? 1. Afasta as pernas. Desceu. Vai. 1. 2. Contrai o abdômen. 3. 4. 5. Olha essa coluna, hein? 6. 7. 8. Vai e volta agora. 8. 7. 6. 5. 4. Vamos. 3. 2. 1. Respira. Mais uma. Calma. Deixa queimar, gente. Sustenta a onda aí que é só músculo. Ninguém vai morrer, não, hein? Vambora. Prepara a última dessa. 3, 2, 1. Afasta. Vambora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vai e volta agora. Mete o pé. Vambora. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Respira, nossa. A gente tá pegando fogo, real. Que isso? Meu irmão. Ai, ai, ai. Ó, próximo exercício a gente vai fazer um agachamento com a perna mais fechada. Então, ó, quero que você feche um pouquinho mais sua base. Tá, ó. Mais aqui da largura do quadril. Você vai segurar 10 segundinhos aqui embaixo e vai fazer 10 repetições direto, ok? Serão 4 dessa com 10 segundos de descanso. Beleza? É pra matar, vai doer. Então aguenta que é só músculo, hein? Tá bom? Vambora. 3, 2, 1. Fecha um pouquinho a base. Desceu, sustentou, vai. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, direto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Respira 10 segundos. Vamos de novo, hein? Calma. 10 segundos pra gente, eu e você. Fecha a base. 3, 2, 1. Desceu, sustenta. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, direto, sobe e desce, 1, vambora, 2, não desiste de você, 3, vamos time, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, respira, 10 segundos e a gente entra na terceira, são 4, solta o ar, meu Deus do céu, 3, 2, 1, vambora. Fechou a base e sustenta. 10, 9, 8, 7, abre o peito. 6, 5, sem ficar assim, ó, igual uma troncha. Abre esse peito aí, hein? 1, mete o pé direto, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Respira pra última dessa. Meu Jesus. Respira pra última dessa. 3, 2, 1. Fecha um pouco a base. Sustenta. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Direto vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nossa, queimou real.
Meu Deus do céu, respira. O próximo. Meu Deus, gente. Ó, é o seguinte que a gente vai fazer agora. A gente vai abrir nossas pernas, um pouco mais de largura do quadril, tá? E a gente vai, ó, fechar e abrir. Fechar e abrir. 10 vezes. Acabou as 10. A gente vai manter a posição do sumô e vai fazer 15 do meio pra baixo, de uma forma mais acelerada. Ok? Então vambora, hein? Prepara. 3, 2, 1. Vamos abrir e fechar. Vem. 1, 2, 3, bora. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acabou. Abriu a perna. Do meio para baixo são 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Abre o peito. 10, 5, 4, 3, 2, 1. Respira. Nossa. Tá pegando fogo, hein? Meu Jesus amado. Caraca, gente. Não. Meu estado já. Pingani. Que isso. Vamos de novo? Nossa senhora. Vamos. Prepara. 3. Prepara. 2. Prepara. 1. Vambora. A gente vai abrir e fechar. Ok? Vai. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. Vamos. 3. 2. Ou. Aê. Abriu mais a largura do quadril. Do meio pra baixo são 15. Mete o pé. Ou. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Pra baixo. 10. Abre o peito. 3. 2. 1. Respira. Nossa. Só mais uma dessa. Tá fritando. Uau. Nossa, gente, isso. E um quê? 15 minutos de treino. 15 minutos de treino. Quase 15 minutos de treino, gente. E a gente já tá assim. Meu Deus do céu. Vambora. Isso é um treino de verdade, tá vendo, né? E ó, lembrando que quem quiser treinar comigo, tá? Tem um plano de treino aí, gente, pra treinar todos os dias comigo. É, durante aí 30 dias pra gente dar um gás. Tem o Se Joga nos 30, ó. Inclusive tenho ele aqui, ó. Ele é maravilhoso, gente. Vocês não têm noção do quanto ele transforma vidas. Tá, o Se Joga, meu pioneiro. Vocês não têm noção. E o custo dele, benefício, é maravilhoso. Eu vou deixar o link dele aqui na descrição, tá, do vídeo pra vocês. Gente, vale muito a pena. Super, vocês não têm noção. 30 minutos insanos, insanos, sério. Vocês não têm noção. Bora, última. Depois não esquece de dar uma olhadinha. Bora. Abrimos e fechamos, vai. Ou. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, afasta do meio para baixo. Vai. 1, 2, 3, 4. Acelera. 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. Ou respira. Nossa, mãe. Ai, ai, ai. E vamos para o último exercício, hein? Caraca, gente, tô pingando. Que isso? Meu Deus. Nossa. As pernas estão já pegando fogo. Como é que tá tu aí? A minha tá aqui, gente, sério. Pegando fogo real. Mas vambora. É o seguinte, ó. Você vai afastar suas pernas. Vai flexionar uma e vai jogar o quadril, ó, lá pra trás. A gente vai fazer 10 aqui, ó, pra o lado, pro lado. Lembra de projetar o quadril pra trás, ó, na hora que for descer, tá? Acabamos 10 aqui, a gente vai vir pra posição inicial e vai jogar aqui pra frente, ó. Mais 10. Acabou! A gente vem de novo e faz 8. E aí a gente vai e joga pra frente 8. Acabou! A gente vem e faz 6 e joga pra frente 6. Finalizou! Troca o lado e a gente fecha. Ok? Vambora, tu para de graça, hein? Tu tá aqui pra treinar, minha filha, vamos. 3, 2, 1, joga lá pro lado, vai. 10, 9,
8, não estica o joelho. 7, 6, 5, 4, vamos. 3, 2, 1. Acabou. Pra frente agora, dá o passo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, vamos. 4, 3, 2, 1. De novo, abriu, jogou lá pro lado. Vem. 8, 7, 6, abre o peito. 5, 4, 3, abre esse peito, cara. Vamos, 2, 1. Pra frente agora são 8, 8, 7, 6, 5, 4, vamos, 3, 2, 1, abriu agora, são 6, vai, 6, 5, 4, 3, abre o peito, 2, 1, jogou pra frente, são 6, mete o pé comigo, 6, 5, 4, 3, 2, 1, troca o lado, vambora, daqui a pouco tu respira, são 10, meu time, vem, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pra frente, mete o pé, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, vamos, 3, abre esse peito, 2, 1, jogou pro lado, são 8 agora, vai, 8, joga o quadril, 7, 6, 5, 4, 3, meu Deus, 2, 1, pra frente agora, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, a última, são 6, joga pro lado, vai, 6, 5, 4, 3, 2, 1, jogou, são 6, mete o pé, 6, 5, 4, 3, 2, 1, aí, meu Deus, gente do céu, que isso? Eu tô aqui pingando, sem intenção. Meu Jesus amado. Imagina você joga nos 30, como é que é? Gente, é frenético, vocês não têm noção. Sério, vocês não têm noção de como é bom se joga. Meu Deus, e sem contar que vocês têm cronograma inteiro, né? Então, é incrível. Vou deixar o link dele aqui na descrição. Depois você dá uma olhadinha, pra tu entender o que é o se joga. Tá bom? Então, ó, um beijo pra você. Não esquece de dar o seu like e a gente se vê numa próxima.